Instagram voltou com tudo, né? Do nada. Mas sabe o que tá no meu, pelo menos, voando? O Reels, velho. É, o Reels tá bizarro, mano. Ah, Reels é muito também. Quando eu posto ele, mano... Sim. Pra caralho. Quem é Reels? Teve um que eu fiz na... É o Ronald. É o Ronald, conhece? Ronald Reels, sim. Tava gravando? Tava gravando? Puta! Maravilhoso! Começando o Fred Mais 10, sejam bem-vindos mais uma vez. Primeiramente, a gente tá muito feliz, né, mano? Porque a gente gosta de gravar aqui esta parada maravilhosa. Olha só quanto carisma espalhado por todos os lados deste programa. E, mano, e da hora que, mano, subimos de view da hora pra caramba. Então, sinal que vocês gostaram dos joguinhos. Então, hoje teremos o Jenga gigante. Pra quem não conhece, esse é o Jenga tradicional. Que é muito simples, mano. Você tem que tirar uma peça sem derrubar a torre completa. A gente já brincou disso aqui no Desimpedidos. Então a gente vai lá, escolhe uma pecinha, tirou aqui, tem que colocar em cima. Quem derrubar no final... Tem um castiguinho! Beijo, mas ô Paulo, você que é o idealizador disso, né? Nossa equipe de inteligência sozinha. Me fala aí, vai ser só isso? Só o Jenga gigante e... Não, então, aí do seu lado... E que são esses papéis aqui? Aí tem o quê? Dificultadores, entendeu? Uh-huh. Então, como o Jenga tende a ser um... Arcaico, né? Arcaico. É. Ele fica a mesma coisa, a gente trouxe uns... Um temperinho, né? Então, a gente tem dificultadores aí. A gente tira um papelzinho e tem uma... Negocinho, porque geralmente é só tirar uma peça, né? Só que como é o gigante, só como o Fred Mais 10 agora tem proporções maiores em tudo... Galácticas. Entendi, vai ser individual ou em dupla? Você que sabe, cara. Mas como a gente tá em 5, o Jenga, o Danilo pode jogar, porque não tem nada de tecnológico, ele vai entender. Quem aliás, fez tem, isso aí? Tem nome o jogo, hein? Tem? Ah, é verdade. Sabe quem fez? Quem? O Amorim. O Amorim e o Marceneiro. Amorim e Marceneiro. E o nome do jogo é Jenga é Difícil. O cara é muito bom. Porque ele vai subir, vai ficar muito difícil aí. Vamos lá, vamos começar. Vamos definir a ordem? Quem vai ser o primeiro é o primeiro escolhe a ordem. Individualzinho, né? A gente parou de usar isso, né? Paramos. Agora é só... Mas eu gosto da musiquinha. Sou eu. Beleza, então eu começo, vamos em sentido horário. Fechou. Mano, só pra cada um tá de uma cor, pega os coletes. Pra gente tá tipo um de verde, um de rosa, um de verde, um de rosa, a carinha, um de verde, um de rosa. Os coletes, mano. Veio. Ele ia me zoar? É difícil. Calma, cadê os coletes? Mano. Você guardou os coletes. Agora pronto. É super, eu tô super sem coisa pra fazer mesmo na semana. Eu trouxe os coletes e alguém me sacaneou. É responsa sua ou é nossa? É o minha. Colete. Não. Acabou de chegar, e você não mano. Trouxe colete, mano. A gente tá pedindo um colete há 4 semanas. É verdade. Não é, mano. É que tá lavando, velho. Não, peraí. Não tava aí, cara. Foi isso. Você até mostrou no começo. Não, alguém sacaneou, mano. Cadê os coletes, mano? Eu acharia de uma falta de respeito completa alguém chegar pra mim escondido e falar escondi banheiro. Os coletes do Danilo. Tá frio, tá frio. Aqui é profissional, rapaz. Ô, Danilo, mas a gente tá brincando. Não precisa hoje, não. É, hoje não vai precisar. Mano. Ai, ai. Podemos começar com você, né, que a Deus, que é o roteirista desse programa, disse que... Ah, já dali, né? É, por favor, já passa. Velho. Dali. Entregue a peça a alguém que a peça? Colocará... Você tá de máscara até agora. Você não vai tirar a máscara? Ah, tiro, pô. Eu tô com paradinha aqui. Sou fã do casal que tá na mídia aí, então agora eu venho vestido assim, tá vendo? Batom. E Adidas. Mas é só uma homenagem, hein? Inclusive, eu tava saindo de casa, minha mãe falou: o Fred tá na boca do povo agora, né? Por causa da moça lá. É verdade. Eu venho agora, eu venho com o lábio rosa, eu venho com o chapéuzinho que foi tendência no Big Brother Brasil. Eu venho também com um negocinho, mas também não posso deixar a Adidas do meu lado boleiro de fora. É lógico. Porque eu sou representante atualmente do casal Franca. A gente já tinha revelado esse romance em tela preta? Mas... Na temporada 2017-2018. É, e o pessoal falou: nunca revelam tela preta. Aí vem o jornalista de fofoca e acha que descobriu o planeta. Eu já tinha falado isso há muito tempo, é que não me dava liberdade. Vamos lá, entregue a peça a alguém que a colocará por você. Caso a torre caia, os dois terão que pagar o castiguinho. Ah, suave já. É muito leve. Não vai acontecer. Eita, nós. Olha. Boa, muito bom. Muito bem. Eu tenho que botar em cima? Cochilou no meio do programa. Pô, é... Lembrando que se cair, os dois pagam um castiguinho. É. Então não seja babaquinha com seu amigo Fred. É isso. Agora é ele, o cara que tem 40 anos que faz... Todo mundo sabe. Todo mundo sabe disso aí também. Já transou vestido de São Paulo? De Santo Paulo, não.
Mas de Chapolin Colorado. De Chapolin. Em 7 segundos, fale quantas consoantes tem o nome Cristiano Ronaldo. Caso não consiga, retire duas peças. Se conseguir, retire apenas uma. Tu vai. 7 segundos? 2, 3, 4, 5, 6, 7. Acabou. 8. Ué. C-R-S-T-N-R-N-L-D. Opa! Ai, difícil, hein? Tira duas. É difícil isso aí, hein? É diferente. Ih, já vi isso. Ia fazer loucura. Lembrando que ele tava... Olha que insano. Lembrando que ele praticou, hein? O já foi de tão pesado, já. Tirando os do ladinho. Ô, não faz isso, mano. Não fui eu. Epa, que derrubou. Ô, para, O Chico é a pessoa que mais tem mira pra enfiar dedo no Nossa, que arrombado. Chico, para. Difícil, né? Ajude o Danilo na próxima vez dele. Afinal, o cara tem 40 anos. É sério? Você colocando a peça pelo Danilo na próxima rodada dele. Caso a torre caia, os dois terão que pagar o castiguinho. Se o Danilo retirar esse papel, ele escolhe alguém para representá-lo. Eu acho que passa, velho. Eu achei que passa, eu represento o Danilo. Essa, tá só você passa, mas aí quando for o Danilo, você faz essa e mais a do Danilo. É eu isso. Faço a do Danilo e depois a minha. Né? Olha! Meu Deus, Vira, caralho! Ué? Vamos lá, gostosos. É assim, né, que fala? Gostosos. Vamos lá, meus gostosos, amores. Tô aprendendo agora com o fã-clube. O namoro começou recentemente. Inclusive, tem vários Instagram de chip que os fãs dela fizeram, mas não tem nenhum que os nossos fãs fizeram. Então, pode. Então... O homem de uma blogueira só agora, hein? Cite o nome de 5 times que começam com a letra S em 10 segundos. Caso não consiga, retire duas peças. Se conseguir, retire apenas uma. Vamos lá. Santos, dois, São Paulo, Saint-Étienne, 7, 8, 9, 10. Duas peças. Puta, tá fácil. Tá difícil, mano. Tá fácil isso aí, mano. Então fala aí, velho. Santos, São Paulo, Sampdoria, Sport, Saint-Étienne, Siena. Você tá enra**ando no Jenga, velho. Ai, gostou isso. É difícil isso aqui. Ele tá com vontade de trabalhar hoje, né? Eu tô. O que aconteceu? Voltou a plateia, rapaziada. Vocês pediram. Tudo bem? Beleza? Nossa, velho. Tá escroto. Ai. Nossa, pegou aqui, velho. Foi lá. Vai lá, Pirocats. Tire uma peça pulando em uma perna só. Nossa, se vai. A equipe de inteligência largou, né? Mano, essa largou. Ah, eu vou tirar uma polêmica, hein? Acho. Eu tô afim de colocar um calor nesse jogo. Eu vou tirar essa aqui, polêmica. Nossa. Ai, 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 ai. Mano, essa vai dar... Nossa, você vai ser muito babaca, vai acabar com o jogo. Mano, você vai acabar com o jogo, você vai ser babaca. Você divide do outro lado. Ai, ai, é, dói a perna, hein? Fica assim. É, mano, já tô... E que troca peruca. Ela. Tira. Opa! Shkpum, shkpum. Ai, ai, ai. Vai, põe. Boa. Dá uma macetada aí. Não, cara. Aí é o Fred. Quero que você f***. O Fred. Ele imagina que usou o sonhar, um gostoso. Né? Vai gostoso. Para, mano. Fique girando no mesmo lugar por 30 segundos e tira uma peça logo na sequência. Toma! Vai, galera! Começou! Param, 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 param. Param, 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 param. Olhando pro chão pra ficar mais tonto. Param, param, param. Nossa, param. Mano, eu já vou derrubar assim. Grande Fred. 8 segundos só, hein? Já tá virando ala das baianas. Já. Opa! 27, 28, 29, 30! Lá vai Fred! Fazendo história! Faltando 3 segundos, hein? Olha! Se conseguir tirar essa... Mano, não dá pra saber se ela tá balançando. Se que ruim, velho! Se conseguir tirar essa, ele vai tatuar, hein? Ele vai
Mano, ai, olha tá a cabeça de Jenga. Mano, minha cabeça tá caindo pra caralho. Louco isso, velho. Um feito histórico para DDD, o doido do dedão. Nossa, vai cair. Ai, meu Deus. Nossa, mano, não dá pra saber, juro, que vai ela tá balançando. Cair. Olha, mano. Que ruim isso, velho. Olha as imagens em todo o Brasil já felizes. Vai cair. Ai, ai. Ai, caiu. Eu conheço quando é assim. Eu conheço. Ela parece que não vai, mas vai. Ela chumbrela. Nossa, e tá... Nossa! Mochine! Empurra, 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 empurra. Tem que devolver aquela? Não. Nossa. Christ. Nossa. Agora vai ser puxar. Que p... Agora é minha vez, louco. Mas é o Bira, né? É o Bira. Então... Ele é salvado aí. Mas aí você também paga. Mas seria... Olha lá, ele tá torcendo contra. Ih, vai cair, Bira. Bira. Eu não posso, né, fazer assim. Não, pode, segura tudo. Põe um super bom dentro. Ai, Bira! Caiu, caiu. Mano, ele tá preso no. Ai. Saiu, garoto. Nossa, velho. Lembrando que você joga de novo, hein? Você joga de novo. É, agora só que aí eu pego o papel, né? Não, tesoura. É o Danilo agora. Ai, Jesus. Ih! O Bira tem que falar amo carioca. Caso ele dê showzinho, se recuse, entregue a peça para ele. Se a peça for entregue ao Bira, a responsabilidade será dele. Caso ele fala, você coloca a peça normalmente. Legal, né? Que eu não preciso falar, então, porque eu que vou botar a minha peça mesmo. Não, você precisa falar eu amo carioca. É isso. É. Caso contrário, você se tira duas, falar... a gente acabou de mudar. É. Eu caí, entrou essa ali, piada na última e não entrou a minha resposta. Não, eu amo o carioca, mas na moral, vai a merda. Nossa, mas ficou, mano, não ficou meio seco? Morista não ficou meio seco? Eu amo carioca. É. Ficou meio assim, né? É. Eu amo cariocas. O carioca, não. Eu odeio. Não. Eu vou tirar duas peças, então. Cara, é o seu game, né? Cara, não gosta mesmo do cara, mano. Vamos lá, tira duas. Cacarica. É dar uma focada embaixo, eu acho, hein, mano? Pô, foi muito bem nessa aí. Tem que falar, eu amo carioca. Nossa, que escrotos, velho. Você quer comprar essa briga com o carioca? Quando saiu no programa, eu mano, já comprei. Mano, numa boa, o carioca tá na fazenda agora. O carioca não tá. Ô, na Bira, fazenda. Ô, Bira, tocou o f*** lá em cima, mano. Pode isso? Lógico que não. Ô, Bira, ué, pode, preenche. Ele falou. Ah, ele falou. Ele não é da Matel, já falamos. Então tá. Vai, Bira, você tem mais uma. Nossa, aí olha, mas aí o último aí você f***. Logo. Agora arruma, mano. Ah. Eu fico lembrando dele olhando a máscara do Sérgio Ramos, todo tadinho, né? Olha só o fedidaço, mano. Segura o meu cheiro, Brasil. Cuidado. Pô, emocionante estar esse momento do programa. Mano, tá. Sim, só caralho, se fala outra ela coisa. Tá crescendo a Fernanda. Vai, moleque! E lembrando que você falou, então entrou de qualquer jeito. Mas mesmo você amando ele... Você resolveu tirar duas peças pelo meio do programa. É, mas pelo muito menos bom. Entrou depois eu falando as não outras... Entrou. Entrou sim. Vamos ver essa aqui. Entregue sua peça ao Chico. A não ser que ele conte a verdade sobre a bariátrica. Se a peça for entregue ao Chico, a responsabilidade será apenas dele. Caso ele conte a verdade sobre a bariátrica, você mesmo terá de colocar a peça. Tá confusão esse texto aí, mano. Mano, eu sei que eu não fiz bariátrica. Mas... Todo o Brasil agora sabe que fez. Acho que essa é a gente manda um abraço pro Dr. Carlos. Exato. Nesse momento. É, cara. Quanto foi, Carlos, quanto custou, tá onde você fez. Sabe aquele TikTok do silicone? Você faz da sua bariátrica. Me diz seu nome, Silvio. Não. Bariátrica. Tudo sobre a minha bariátrica. Tudo sobre a minha bariátrica, check. Isso. Tá bom. Tá, velho, eu fiz bariátrica. E foi porque eu tava num processo já meio complicado, que eu tinha feito alguns exames. Já tenho 25 anos e, enfim, eu não tava conseguindo realizar o procedimento natural do emagrecimento. Você tava com dificuldades no momento do coito? Muita dificuldade no momento do coito. Ficava sempre frapezão, assim, não ficava jenga. E né? Agora como é que fica? Não ficava. Agora é pterodátilo. Convenceu. Valeu. Um abraço pro Dr. Carlos. Isso. Nossa, mano. Nossa, com... Tá sendo babaquinha com Paulão. Vai nessa.
Olha, Rossini. Nossa, mano. Dá uma tensãozinha esse jogo. Tire uma peça repetindo sem intervalos. Paulo, você acha tudo bem? Paulão, você acha tudo bem, Paulão? Você acha que tudo bem, Paulão? Paulão, você acha tudo bem, Paulão? Paulão, Paulão, você acha tudo bem tirar essa aqui do fundo, Paulão? Paulão, você acha tudo bem se a gente f*** o Fredão? Paulão, você acha tudo bem se o Fred for agora e derrubar e tomar um castiguinho, Paulão? Você acha tudo bem, Paulão? Paulão. Não, amor, e aí, o seu papelzinho? Tem que pegar o papel. Ah, é, cara. Nossa, olha lá o textão. Pergunte o peso do Bira. Se ele for mais pesado da turma, ele terá que colocar a peça. Se a peça for entregue ao Bira, a responsabilidade será toda dele. Que é isso? Ô, isso é gordofobia pesada, velho. No centro de inteligências, velho. Esse centro de inteligências tá errado. Pô, última vez, 89.8. Fora o baile. Você, Paulão? 83. Você, Chicão? 88. 89,1. Vai se f***, que você é gordo também, igual eu, pô. Mas assim, o Fred, se você tira coisar, o Fred ainda paga o castiguinho. Então você tá representando todo o povo aí. Mas ele não paga junto. É o Biribru, agora do nada o Biribru apareceu. Vê esse aqui que eu tava indo, mano. Não vai dar ali? Cueca. Nossa, mano. A cueca dá pra ver da camisa. Tira da base aqui, opa, à esquerda. Opa! A mais opa. Do chute. Isso, Bira! Bira! Nossa senhora. Mano, coloca aqui assim agora, porque ela tá tombando pra direita, Veski. É, até porque eu vou... Logo a minha vez. Nossa, Rossini! Nossa, Rossini! Nossa, sou eu? Véi. Você, nossa. Danilão. Põe de novo. Não, já peguei. Põe de novo, você viu o que é? Não vi. O Pichuto aí, falou pra dar uma segurada que o microfone do Coroa tava... Aproveitar Coroa. Esse aí momento pra agradecer a BR Arena, né? Que tá com a gente aí nessa nova leva do Fred Mais 10, nessa nova jornada. Abriu as portas, pô, de braços abertos pra gente. Obrigado, BR Arena. Verdade, mano. Dá pra fazer festa aqui, jogar o futebol. É loucaço, mano. Então, mano, baita espaço da hora. E quem sabe vocês não trombam nós aqui. Então sigam lá no Instagram, @BRArenaOficial. Chegou a vez da melhor idade. É. Param, pam, param. Grupinho de risco de derrubar. Tchenga, tchaca, tchaca, ele que testou positivo para coroavírus. Cadê o Jô? Tire ou coloque uma peça usando somente os cotovelos, velho. Acabou o Dani. E o Danilo vai tem rodar. Castigo. Olha aqui, destino. O velhote tá fudido. Mano, eu tô. Caralho, cara, será que ele vai conseguir? Mesmo? Nossa, ele vai conseguir. Nossa, que desgraçado, só mano. Só que agora você tem que pôr com o cotovelo. É também. Isso. É. Se pôr assim, ó. Que dificuldade. O velhaço. Ah, olha isso. Ah, então, velhote. Que isso, mano? Isso. Não tá tendo nada no mundo mesmo, papa boca. Coloque a peça enquanto o Chico aperta o seu pé, faz cócegas e afins. Se você for o Chico... Sorte a sua, pois não precisará de dificultador nesta rodada. Chico, é aquele momento que o Bra... Vai, que ele já não, começou. Não. Sai no... Não, velho! A cócega não vai dar. No ai, fundo, mano! Não, mas não é batendo, não velho. Não tô batendo, tô tá batendo, no teu mano. Tá batendo. Tá batendo. Isso. Que sa... Posso mexer? Porra, eu não tô fazendo nada. Eu tô te atrapalhando de mexer? Tá. Pegou no meu p, velho. Olha, mano. Caramba. Para, velho. Vai, vai, eu tipo... Posso? Pode, pode. Vai, Bira. Eu não consigo. Vai, Bira, mano. Aguenta a pressão. Aguenta 5 minutinhos. Mano. Cara, pegou meus p***, caralho. Bom. Mano, quem escreveu esse? P***, nossa, velho. Isso é muito ai, difícil. Velho. E esse que é o problema, que o Chico realmente ele é muito bom de mirar o p***. Mano, quando ele vai, é certo. É tipo... Ai, mano.
Pega aquele bonito. Aquele que só eu sei? É, aqui. O Bira tem que falar, amo carioca. Caso ele dê showzinho e se recuse, entregue a peça pra ele. Se a peça for entregue ao Bira, a responsabilidade será dele. Caso ele fale, você coloca a peça normalmente. Então você tem que falar, eu amo carioca. Se você não quiser falar, eu amo carioca, você coloca a peça pra mim. Só que tem o fator apertando, né? Não, é apertando de Tubiruba? É lógico, porque eu voltou pra você. Ah, vai se f***. Eu amo carioca aí, Brasil. Muito bom, que palavras, é isso. E falou que ama a metodologia, a ideologia, a forma de pensar e a posição política. Nossa. Ah, mano. Olha, mano, Chico. Ele esbarrou no bagulho, velho. Sem querer. Ele achou, mano. Que é isso? Ah, é, tem que pular. Por quê? Mesmo, velho. Cara, fazer uma fogueira aqui, mano. Que era pra fazer a fogueira. Você perdeu essa rodada. Aliás, lembrando que tem no final tem um castiguinho. Ué, você ganhou, então. É. Caraca. Ah, vai ser f*** que pedir inteligência do c***. Rodada livre. Passa a sua vez e ofenda o Danilo de alguma maneira. Eu não tenho nada contra você, a não ser a sua idade de velhote do c***. Não arrumou um emprego melhor, tá com a gente aqui, usa bermuda você de moletom vê. Sem cueca ainda, né? Dotire uma peça usando apenas um dedo em cada mão, menos o indicador. Se for o Fred, usa apenas os dedões, já que ele é o dono do dedão. Cara, esse inteligência tá muito bem, velho. Olha lá, o dono. Olha o tanto de blur que o editor teve que colocar. Nossa, gente, coitado. Tá deixando assim mesmo os bagulho. Lembrando que no final dá aquela artrose. Olha esse polegar que tá ajudando. Não, polegar, pô, não posso dar um indicador. Ô, burra, mas é só um dedo, mano. Não, mas tirei com só. Nossa, que zoado. Ah, não, eu não acredito nisso, velho. Coloque a peça enquanto o Chico faz a sua algazarra, aperta o seu pé, cócegas e afim, vai, Brasil. Não. Ah, mano, eu não acredito nisso, velho. O bagulho é osso, ele pega mesmo na boca. Tudo, mano. Para. Para, mano. Quando o Chico faz... Atirou, mano. Mano, ele vai muito rápido. Sai! O desespero que traz no caso da nossa pessoa. Nossa, mano. O Bira tem de falar amo carioca. Mentira. Caso ele dê showzinho, eu acho justo, entendeu? Na verdade, tem uma galerona, né? É. E sabe o que? Ele é muito fã de uma atriz da Globo consagradíssima, Regina Duarte. Ele é muito fã. A Regina! A Regina. Então a ele Regina. Pode falar que ele ama a Regina Duarte, atriz. Eu amo a Regina Duarte. Excelente aí na galera da cultura, ela foi mó bem aí, pô. Vai, Chico. Vamos lá, Tó. Nossa, velho. Eu achei que o dinheiro nunca fosse fazer isso comigo. O Bira de 3 anos atrás tá com uma arma apontada na cabeça nesse momento. Você tá... Por que você tá segurando aqui pra não cair, posso saber? Porque eu tô roubando. Deixa eu roubar quieto, né? Deixa eu roubar aqui quietinho, pô. Tire uma peça com a mão oposta à sua habitual. Pra mim, vê os mais merda. eu acho que eu tiro com a direita. Ah, eu tiro daqui, né? Que aqui tá com um pouco game. Aqui tem uma boa de game. Ai, tá balançando nada a ver. Eu sei que eu tô representando o Brasil, porque o Fred tá tão perto de perder. É, mano, eu acho que assim, se você tira agora, o Fred perde. A responsabilidade tá aí. O Brasil tá na minha mão? Tá na sua mão. Na verdade, o fator determinante é essa sua jogada. Ô, Brasilzinho. Ai, Brasil, achei um segredinho aqui nosso, hein? Ai, que delícia. Ô, brasileiro, eu vou fazer a sua festa feliz. Olha a felicidade entrando na sua casa, brasileiro. Ô, brasileiro, abre aí, tocou o interfone. É a felicidade, ela chegou. Chegando esse momento. Você perdeu essa rodada. Ai, Brasil! Aliás, lembrando que no final tem um castiguinho. Não, você tá zoando, velho. Vamos, Danilão. Dito, mano. Tire com o dedão do pé. Quer ver? Tire com a dentadura. Soletre Lewandowski em 7 segundos. Caso erre, retire suas
1, 2, 3, 4, 5. Já errou. Não, já é W. Já errou. 7. Já errou, já errou. Já errou, já errou porque é burrinho. Tava escrito Lewandowski ele no leu, papel. Mas a memória não é tão boa mais. É. É duas que ele tira? É duas. Ah, duas. Em Deus que ele é justo, hein, irmão? Nossa. Ah, não. Os mais velhos têm que se f*** primeiro. Mano, é muito bom a sabedoria dos mais velhos, né? Tem que muito aprender com esses anciões. Ah. Nossa, ele f***, né? Ele mas vai largou, velho. Balançando e f***. Nossa. Olha a bengala do tio. Ai, ai. Ai, ai. Ai, ai. Vira. Opa! Ameaçou dali no dente. Tome, mano. Ah, que escroto. Agora é a vez dele. O carioca brasileiro. Quem será que ele vai revelar ser fã agora? Ah, não. Tire o coloque usando os cotovelos. Mas o Danilo tem 40 anos e fez... Foi pira. Ai, ai, mas ai. E agora, pra você continuar, amigão? Não tem experiência. Nossa, vai que cena. Eita, vai, hein? Vai, hein? Ai, não dá ainda. Tem que empurrar mais. Vai no cotovelinho ali. Vai, Bira. Vai, Bira. Vai, Bira. Vai, Bira! Nossa, vai mais forte, senhora, Bira. Mano. Vai, Bira! Mano, impossível, velho. Bira, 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 vai, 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 vai. Achei que tava caindo. O comercial! O comercial tá chegando, Bira! Não! Vai! Ih. Comercial. Voltamos dos comerciais. Bira, estava numa situação crítica no programa, tirando a peça com o cotovelo. Gente. Ai, ai. Ai, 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 ai. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Pô, você tava bem, mano. Tava bem, mano. É Brasil. Esse cara. Nossa, velho, caiu em cima do celular do Chico. E o castigo é esse, hein? Esse. É cair em cima da pessoa. É mesmo? O quê? É o castiguinho. Eu achei que era sair correndo e bater no bagulho. É ficar deitadinho. Eles trouxeram um capacete pra você não machucar. Ah, é, porque a costela a realmente tem capacete, você vai deitar aqui, o Danilo vai derrubar mesmo a torre de Pisa. É isso, bacana. Bora montar a torre. Bora montar, nossa, velho. Ô, Bira, quando você deitar, então dá uma valorizada quando cair, porque não dói tanto. Mano, então... eu vou deitar bolinha, fechou? Não, então, mas aí finge que dói, tipo... porque não dói. É deitar bolinha, olha o cara, velho. Eu vou encolher, velho. É, esse capacete do não Bob é possível, Construtor. Véio, que esse é o capacete, mano. Põe um nas costas aqui. Não, vamos cobrir ele de capacete deitado. Deita aqui, ó. O que vocês acham? Ah, é. Cobrir ele de capacete assim, ó. Nossa, olha isso. Mano, abaixa a cabeça mais, Bira. Quem vai ser o algoz ali que vai... Ah, quem? O maior velhote do Brasil. Uma dica, ele tem 40 anos e é velho pra um c******. Depois pera que aí, a gente contar até 5. Isso, deixa só o Tarso trocar de câmera aqui rapidão. Que ele vai mexer. Rapidão. Que ele vai mexer. Rapidão. Que ele vai mexer. Nossa, mano, ainda bem que botou essa p***, velho, senão eu ia morrer real. É assim, ó. Lá pra lá cima, pra né? Lá pra cima. Que a gente termina o programa de hoje, gostosos. Gostaram? É, gostei muito, você gostou? Ah, eu achei gostoso. Você achou gostoso? Eu achei muito gostoso. Então, esse foi o Fred Mais 10. É aquele momento que a gente não se orgulha muito do nosso trampo, mas você em casa dá risada. Chega aí, Bira. Tá sem clima, pô? Ó, os quatro filhas da p***. Mataria um por um. Se não amasse, né? Nossa. Isso! Não, merecia outra, hein? Muito bom! Bom, esse foi o Fred Mais 10. Comentem aí, mandem joguinhos, né, Paulo? Que sim, eles gostariam que a gente jogasse aqui no Fred Mais 10. Semana que vem a gente tá de volta. Sigam arroba Toca Pro Bira, sigam arroba o Paulo Vitor, sigam arroba o Fred, sigam arroba o Chikungue, sigam arroba o Danilo F. Soto. É isso. Beleza? Tamo junto, é nóis. Feliz Brasil!